Aconteceu com você? Pera aí. Vai devagar. Você troca a correia dentada. Não trocou a correia dentada, aliás, trocou a bomba. Trocou a válvula termostática e não me troca a correia dentada. Lembra que eu te falei do esticador aí? A merda que tá aí, ó. Por pouco você não arrebenta seu motor, cara. Tem que trocar tudo aqui agora. Correia dentada e esticador, tá? Beleza? Não. Tá, vou ter que desmontar tudo aqui. Já desmontei tudo aqui. E Feliz Natal pra você.